Eu tô falando como fazer a cama de gato, então eu vou botar mais um vídeo no canal. Então, olhe bem. Vocês têm que manter treinamento. Vocês têm que manter treinamento e muita básica. O K-pop tem 3 ações. Se você quiser, pode fazer isso. Não deixe as mãos assim, sei lá. Agora você tem que deixar muito bem. Porque o K-pop tem que ter muita base e muita força nos braços. Então eu tô fazendo esse vídeo porque eu quero muito. Então deixem seu like, deixe sua inscrição. Se chegar a 10 mil inscritos, eu faço outro vídeo no canal. Ó, deitou aqui, ó. Já outra. Vou tirar esse negócio aqui que tá me furando. Então, essa já é a segunda. E a terceira básica, você tem que jogar o corpo assim, ó. Não sei, você vai fazendo assim. Aí na hora que você estiver conseguindo, você desce. Aí você já vai tentar ganhar coconut. Eu vou tentar fazer, que eu nunca fiz essa básica. Eu vi outro vídeo, então desafio. Bom, galera, quase, galera, no primeiro treino. Bora ver se nós conseguimos. Tentar fazer. Agora tentar fazer esse apoio, viu, galera? Quase, galera. Então, se vocês deixar 10 mil likes, eu trago eu fazendo direitinho. Tá certo, galerinha? Tchau.